Foi marcado para segunda-feira o retorno da coleta seletiva em Presidente Prudente. O serviço precisou ficar parado depois que a cooperativa responsável foi destruída por um incêndio no último sábado. Um barracão provisório está sendo preparado para a triagem dos materiais. O barracão vai servir para armazenamento e triagem do lixo reciclável coletado em Prudente. Segundo a presidente da Cooperlix, o trabalho interrompido há uma semana será retomado na segunda-feira. a partir de segunda-feira a gente voltando à coleta vai ser normal. O setor vai ser preenchido da mesma forma, mesmo com um caminhão a menos, a gente pretende assim ficar um, de repente ficar mais tempo no, no serviço, ficar assim um pouquinho até mais tarde, mas terminar todos os setores. O local na zona norte da cidade foi cedido temporariamente. Por um empresário. Como teve caráter de urgência, já tem parecer favorável da CETESB e tanto energia elétrica quanto fornecimento de água já foram solicitados pela prefeitura. A Cooper CooperLix funcionava nesse lugar, no Distrito Industrial, na Zona Leste. Um incêndio destruiu todas as instalações, as máquinas e materiais recicláveis. O prejuízo estimado supera um milhão e meio de reais. 90 funcionários dependem do trabalho como fonte de renda. E pedem para que a população continue colaborando com a separação dos recicláveis.